Passar aqui. Vamos fazer um piquenique. Não é um piquenique, é uma iniciativa internacional. Sim. E não interessa, é a malta vir caminhar connosco. Esta é uma iniciativa internacional, começou nos Estados Unidos, uma ideia de um médico americano e neste momento já está por todo o mundo. No Portugal continental já há muitos anos que os colegas fazem e nós vamos ser os primeiros a trazer aqui para os Açores. A nossa ideia é fazer uma caminhada uma vez por mês, vamos ter a caminhada aqui de Angra e os colegas da praia também vão ter a sua, também já está marcada, próximo dia 30. E o objetivo é promover os hábitos de atividade física nos nossos doentes por aquilo que nós sabemos que são todos os benefícios. Hoje vamos falar um bocadinho sobre os benefícios da prática do exercício físico na saúde mental, mas depois vamos ter outros temas que vamos falar ao longo de todos os meses. E é isso, ninguém tem nenhuma contraindicação formal para caminhar ao seu ritmo, portanto todos são bem-vindos. Escolhemos este local, que é o Espaço Verde, que também mostra que é aqueles que têm maiores benefícios para a nossa saúde, é a caminhada em espaços verdes. Verdes e planos, direitos, não assistidas. Permite acessibilidade a toda a gente, a crianças, a pessoas com alguma limitação às vezes na sua mobilidade. Portanto, cada um vai caminhar ao seu ritmo, sem pressas, a conversarmos uns com os outros e vamos ver como é que corre. E obrigada por ter vindo. Não tenho que agradecer nada. Eu também, pronto, me dá algum gosto fazer este tipo de trabalhos, porque são coisas diferentes, que eu acho que independentemente das audiências ou não, nós precisamos de ver coisas diferentes. Obrigada. A minha questão é, uma iniciativa que nasce, eu vou-me virar para aqui porque o sol está dali, se calhar... Como é que você prefere aqui? Exatamente, está ótimo. É na sua cara mais bonita, para o senhor estar aí, vou chamar outras... Todos têm a sua cara bonita, isto, cada um nasce com a cara que nasce, rapaz, não podemos fazer... Foi o que os meus pais me deram. É verdade. Uma iniciativa que nasce nos Estados Unidos, cada país tem as suas mentalidades, os seus costumes... Acaba por ser uma coisa muito específica de um país como é, com a grandeza dos Estados Unidos, ou adapta-se perfeitamente a outras sociedades e a outras comunidades como é a nossa? Adapta-se perfeitamente a outras sociedades e comunidades. Uhum. É engraçado porque há partilha nas redes sociais das diferentes caminhadas no mundo e, por exemplo, nos Estados Unidos, nós vemos eles inclusive a irem para aqueles grandes shoppings a fazerem as caminhadas lá dentro. No Porto, que foi alguns colegas também com quem eu falei quando estava a preparar a iniciativa, eles habitualmente vão muito, por exemplo, no Porto para o Parque da Cidade, em Lisboa fazem o histórico de Lisboa e pronto, nós temos espaços verdes tão bonitos e temos aqui este excelente local que é o nosso relvão, portanto decidimos fazer aqui. Não há sítio melhor. Contrataram instituições, contrataram pessoas, como é que isto funciona a nível de promoção? Pronto, é tudo trabalho... Porque às vezes as redes sociais, nem toda a gente tem acesso às redes sociais. É tudo trabalho voluntário, imprimimos alguns cartazes, tentamos deixar em alguns pontos mais estratégicos da nossa cidade, também no nosso centro de saúde, mandamos e-mails para algumas instituições e já percebemos que temos aqui alguns caminhantes que foi assim que tiveram conhecimento da iniciativa. Exatamente. Portanto, para as grandes instituições, para as Santas Casas, para os lares, para as academias, séniores, para várias instituições de relevo da nossa sociedade, Direção Regional da Saúde, Direção Regional do Desporto, que também nos ajudaram na partilha da iniciativa e também as redes sociais da nossa unidade de saúde ilha também nos ajudaram muito nesse sentido. Hoje é a primeira vez, não é? Hoje é a primeira vez, o objetivo é ser uma vez por mês, nós vamos anunciar nas nossas redes sociais e mais uma vez faremos novamente a divulgação por e-mail e por alguns cartazes dentro daquilo que nos for possível. Possivelmente sempre na última sexta-feira do mês, não necessariamente. Vamos tentar adaptar, porque há algumas que vão calhar nos feriados, na altura das São Joaninas, se calhar, as pessoas vão ter outras iniciativas mais interessantes para fazer. Faltam uns vizinhos até lá. Exatamente, portanto, nós vamos sempre tentar anunciar com bastante brevidade, para as pessoas também já estarem a contar.
Portanto, é seguir talvez as nossas redes sociais, porque lá é a data mais certa. A par da caminhada vai haver algum, pronto, algum esclarecimento antes de começarem a caminhar, sempre todas as vezes. Todas não é? As vezes. Uhum. Temos previsto um esclarecimento mais ou menos de 5 minutos uhum. sobre um tema. Este primeiro tema, como eu já tinha dito, será sobre a saúde mental. Exatamente. E depois estaremos disponíveis para responder a algumas dúvidas que as pessoas tenham à medida que caminhamos. Importante salientar que não substitui uma consulta, está bem? Nada aqui nem, na nossa. Nem se dão consultas de apoio aqui não também. São, pronto, mas tem uma explicação, mas é verdade, e tem uma explicação. São pessoas que eu não conheço, exatamente. Que eu não tenho um suporte informático para estar a par das doenças, dos medicamentos, portanto não é correto estar a dar palpites. Posso dar um ou outro parecer, mas não vou estar a dar palpites, muito menos uma consulta. Cada um vem de livre iniciativa e sabe quais são as suas patologias e as suas. Exatamente. E não é correto dizer com base de acho que nós não é, porque nós passamos muitos anos a estudar, exatamente. Mas que temos de sempre ter este suporte por trás para perceber o doente, a doença, as medicações que já fizeram, e isso aí só nós só garantimos no nosso centro de saúde. Pronto. Portanto, podemos tirar algumas dúvidas, mas não é uma consulta já médica. Está a esclarecer, pronto. Muito obrigado e boa sorte. Obrigado, e obrigado por ter vindo. Nada. E obrigado pela sua ajuda. Vou ver se consigo caçar aqui alguma, são as palavrinhas. Vamos lá ver, a doutora Fabiana já veio por aí também. A senhora não precisa caminhar, já está magrinha, não é? Não, mas caminhar faz bem precisa. A muitas coisas. Ah, é, mesmo não aos magrinhos também. Não vai perder mais até peso. É a nossa não. saúde mental. Eu sei. A saúde mental também convém perder aquelas más energias, é, não é? Muito importante. É verdade, é verdade. É só uma palavrinha rápida, pode ser. Costuma fazer caminhadas de vez em quando, é? De vez em quando, sim. Uhum. Faz bem, não é? Faz muito bem. Faz bem ao corpo e alma. É verdade, ao corpo e alma, é verdade. É sempre aqui neste sítio ou vai para diversos sítios? Não. Diversos sítios. Gosto muito de ir para a Marina. Uhum. Ah, sempre, não sei se ainda trabalho, não tenho... Não. Trabalho. Eu ia dizer que depois de um dia de trabalho, se ainda temos aquela paciência de irmos fazer uma caminhada. Mas quem tiver muito amor às coisas, tem. Eu, por acaso, já estou sentada. Uhum. Mas mesmo enquanto trabalhava, fazia sempre as suas caminhadas? Não. Não tinha, não podia. Não tinha disponibilidade, não é? Não tinha disponibilidade por isso. É regular nas suas caminhadas ou um dia ou outro é que vai fazendo? De vez em quando, uhum. de vez em quando. É verdade, sim, não senhora. Me dá para todos os dias. E acha que faz toda a diferença? Faz muito bem. Muito bom. Boa Páscoa, obrigado. Muito obrigada, igualmente obrigado, para si. Obrigado. A senhora está aqui a pensar no que vai responder à próxima pergunta. Ah, não, obrigada, estou só mesmo a responder. Muito bem, costuma fazer também caminhadas, é? Pois, não tanto quanto gostaria, pode ser que a partir de agora eu vá começar. Okay. Pode ser que seja um incentivo, não é? Exatamente, sim, acho que é sempre bom nós também convivermos com outras pessoas. É verdade. E as trocas de ideias são sempre ótimas, é, e principalmente com profissionais da saúde, claro. E costuma-se dizer que a oportunidade é que faz o ladrão, no bom sentido agora. É isso. Às vezes falta-nos é aquela oportunidade. É isso, aquele empurrãozinho, exatamente, não é? É isso mesmo, é isso, e com bom tempo isto vai melhorar, está certamente. Lindo, um dia lindo, é isso, okay. Muito obrigado, obrigado. Anda uma hora. Não. Okay. Faço educação física, bem. Então. Temos aqui mais uma senhora da amarelo. Da amarelo vai ser a primeira da fila, não é? Camisa amarela. Ah, sim! É. Faz caminhadas regularmente? Semanalmente, isto é, semanalmente. Mais vale com menos, mas com todo o gato. Exatamente, é. Geralmente todas as semanas. Dois minutinhos, pode ser. É uma boa iniciativa. Acho que sim, aqui. Tudo o que tem a ver com a nossa saúde, não é? Exatamente, exatamente. Há que mentalizar as pessoas, não é? Que é mesmo assim. Pois, e este tempo convida. Sim, senhor. Este tempo hoje convida a estar fora de casa. É verdade, temos tido uma semana ótima aí, que é mesmo assim. Temos aqui o homem mais idoso aqui do grupo, o Dr. Gonçalo Gonçalves. É, sim, senhor. E o senhor está a ficar idoso, realmente está aí já com os cabelos brancos, bem pretos, bem pretos. Estou a brincar. É uma boa iniciativa, não é, doutor? Sim, é uma ótima iniciativa que aproxima os profissionais de saúde da comunidade e que espera motivar a escolha para opções melhores para a saúde. E sem tudo o que seja, não é quebrar um tabu, que já não há tabus hoje em dia, há alguns, mas não a relação de doente médico, isto acho que já era, que é mesmo assim, já é uma relação perfeitamente normal, mas é uma maneira também de aproximar os profissionais de saúde do utente normal e de vermos que realmente há benefícios neste tipo de iniciativas e neste tipo de caminhadas, na sua opinião. Sim, dá confiança ao utente, não é? Se nos vê a nós também a fazer o que estamos a recomendar. E esta conectividade, lá está, trazer-nos ao mesmo nível, também
esperemos que facilite a manutenção do hábito, não é? Uma responsabilização partilhada pelo hábito da caminhada. Doutora Gonçalo, isso aqui é uma pessoa extremamente metódica, é uma pessoa que tem dom e nasceu para aquilo que faz, e perdoe-me a minha observação. Obrigado. Eu sei porque nós temos o feedback das pessoas, que é mesmo assim, e sabemos os profissionais de saúde o que é que são. Aconselho vivamente a que a nossa sociedade saia mais de casa e se movimenta mais do que aquilo que hoje em dia nós nos movimentamos. É obrigatório. Uhum. Se nós conseguíssemos pôr num comprimido todos os benefícios da exposição à natureza e o exercício físico, estávamos todos medicados com eles, porque os benefícios são incontáveis. Portanto, temos que tirar as pessoas de casa, temos que nos mexer, as pessoas com mais idade ainda mais. Vamos atrasar a progressão das alterações cognitivas, das demências, das queixas osteoarticulares, das dores. A nossa sociedade é uma sociedade extremamente sedentária, na sua opinião, e como médico que é, e como a análise que faz aos seus utentes, ou acha que já está um pouco melhor em relação àquilo que nós tínhamos 10 anos atrás? Poderíamos ainda sair mais de casa e caminharmos mais do que aquilo que caminhamos? O advento das redes sociais, da internet, a uniformização do acesso à televisão e aos canais televisivos tem feito com que as pessoas tenham menos vontade de sair das casas. O que antes, antigamente, nós víamos muitas pessoas saírem ao fim de semana para passear, fazerem os seus piqueniques. Eu tenho uma percepção subjetiva de que tem vindo a diminuir, por causa, lá está, de nós nos mantermos muito ocupados com aquilo que é o ecrã. Portanto, não deixa de ser importante nós termos este tipo de intervenção e de chamarmos as pessoas para a rua, por causa de todos os benefícios que advém disso. É benéfico e tem efeitos práticos este tipo de iniciativas? Tem efeitos práticos. Ao longo de vários projetos desenvolvidos ao longo do mundo, temos visto que a aproximação do profissional de saúde às comunidades incentiva a comunidade a participar na atividade física e na exposição à natureza de uma forma mais sistematizada e oferindo benefícios para a população. Óbvio que há sempre variabilidade entre os locais em que as coisas são administradas, mas é expectável que também aqui haja este benefício, daí haver a importância destas intervenções. O aspecto social aqui, que antes eu não referi, também é muito importante, não é? Porque a sociedade tem cada vez mais a tendência ao isolamento e aqui nós estamos a promover uma interação social que, ao longo do envelhecimento, também é muito importante. Estou a falar do envelhecimento porque é, se calhar, a população que vai ter maior oportunidade de vir aqui, mas estes benefícios também se aplicam à restante população, dos mais pequenos até aos mais velhos. Muito obrigado, grande abraço e uma boa Páscoa. Obrigado. Não é só pequena. Não. Ele chamou-me. Era bolinho. Tudo. Acho que não é só fácil de preencher ou está mais ou menos? Olá, Dona como é que vai? Tudo bem, obrigada. Está tudo bem? Esteja para caminhar aqui uns 20, 30 quilómetros. Vamos ver, não é? Eu vou à Serreta todos os anos. Não, a senhora é a senhora dá a volta à ilha, não é só à Serreta. Isso é um líquido de azamante, mais um vasnome. Tem um supermercado lá e temos irmãos. Sim. Foi o único que